Felinhos, test ride, nova PCX 160. Eu já vou começar no seguinte: se você não assistiu o review de apresentação que eu fiz dela, já para aqui e assiste, tá aqui na descrição. Por quê? Lá eu falo toda a ficha técnica com todas as mudanças detalhado. Aqui é o feedback que você precisa saber, principalmente quem não tem a oportunidade de fazer um test ride, compra direto. Muito bem, vamos lá. Primeira coisa, a suspensão dianteira e o amortecedor traseiro estão luxuosos. Como assim? Ele está mais vertical, esse trabalho na mola de diferentes estágios. Na dianteira temos um coxinho agora aqui entre o guidão e a mesa. Não tem piso melhor para experimentar do que um paralelepípedo que a gente pegou e umas situações de buraco. Então eu tenho a coluna mais guerigueri e qualquer coisa diferente ela já apita e eu falei, não sei. Aqui em nenhum momento a minha coluna fraquejou, então está muito melhor que a PCX antiga. Outra coisa, o equilíbrio do conjunto, e isso eu falo, vou colocar umas imagens aí com exemplo de eu fazendo uma brincadeira aqui. Olha o equilíbrio do scooter, velho. Dá pra ver o que tá prático? Ó, não coloquei o pé no chão em nenhum momento ainda, ó. Tem gente que vai andar pela primeira vez, tem dificuldade no equilíbrio. Aqui você consegue ficar muito estabilizado, ela tá com muito chão. O trabalho no chassi, os novos pneus, as novas rodas, 130 na traseira, o perfil a área de bandagem dele. Aqui um 110 na dianteira. E aí você tem a sensação de segurança em qualquer momento da pilotagem, principalmente parar no semáforo ou uma frenagem de emergência, uma frenagem forte ou uma reaceleração inesperada. Na parte da frenagem, eu falo isso, os freios são os mesmos, só que sobra para essa moto para no momento que você entra com ele, não tem aquela agressividade, mas tem a progressividade necessária para você não tomar susto e conseguir alicatar sem qualquer problema. A questão do motor, filhinho, 16 cavalos, 1,5 de torque, mas o sprint tá sensacional, só que não só saída de farol já é... Só que você coloca 20, 30, 40, 60, 60, 80, 80, 100, 80, 110, eu dei 122 no painel, em todas as rotações ela está acesa e ela entrega. Eles chamaram até esse motor de super quadrado, onde ele tem performance com torque valorizado em todos os momentos de giro. Então o motor surpreende também demais, não tem nada a ver com o modelo antigo, tanto de ruído, vibração, ele é roletado, econômico, tem o idling stop, sim, que você para no farol, ativa ele aqui, aí ela desliga, volta a acelerar, isso igual ao modelo antigo, só que o jeito que ela trabalha é totalmente diferente. O apontar das curvas, ela entra muito rápido e mantém. E você dá a mão e ela trabalha também. Ela tem o controle de tração para te ajudar. O corte é feito na injeção. E super sutil, tranquilo, não desestabiliza o conjunto. Então, se você também tiver uma dificuldade, dá aquela paulada sem querer e tal, relaxa. Ela vai, né, na leitura aqui, ó. Putz, essa roda girou mais. Trabalha a injeção, dá aquelas cortadinhas e ela sossegue e já era. Então até para a inexperiência sua vai ser bacana, só que o contorno dela tá muito na mão, tá sem susto algum, fantástico, tá? Então ágil e bom contorno. O design totalmente novo, né, filho? Está muito mais bonita, tá bem mais legal. O painel também, ele tá mais amplo e eu achei ele um pouco mais para cima, então a leitura tá mais prática, tá? Eu filmei à noite, eu vou colocar uns takes, você vai ver o painelzão bem bacana aí também. É fácil, um tamanho bom para... É míope ou estigmatismo, hein? Eu não sei, mas um dos dois é aqui para perto, vai estar num tamanho bacana de leitura aí. E outra coisa, filhos, ó, eu quero mostrar o porta-luva aqui também, que eu não mostrei no review. O tamanho dele, ó, grandão, tá, cabe uma garrafa aqui. E tem a entrada USB já, luxinho. Então você pode colocar seu carregador e deixar o celular direto aqui também. E o
tamanho do banco, deixa eu só fechar esse aqui, aqui, ó, peraí. Dá um take aqui, faz favor. Vou pegar meu capacete, pera. Fica aí. Não, tá ali. Fica aí, fica aí. Tá ali. Pera, deixa aí, deixa aí, deixa rolando. Ó, filhos. Se liga. Luxo ou não? Então, 30 litros agora. Sensacional, o kit de ferramenta aqui, facinho também, pra você acessar. Outro ponto sensacional é o combustível, né? Ó, você sabe, você chega no posto, isso eu falei no review, mas vou mostrar de novo. Abriu aqui, aí fica com a tampa. Tipo, põe no painel, põe no banco, põe no bolso e tal, ó. Espeta aqui, já era. O ângulo de caster é o mesmo, a mão paralela ao joelho aqui, tá muito confortável, como eu falei. A galera gosta bastante agora desse Tunnel Type, eu também, porque você consegue dar um bom apoio no calcanhar aqui também para trabalhar a entrada de curva. Você também não vai precisar trabalhar muito, porque como eu falei, ela está apontando muito bem, mas realmente você se sente bem aqui em cima e tudo é muito fácil, o visual é agradável. Isso eu acho que é um ponto interessante, principalmente para quem está buscando uma scooter, porque a scooter ela tem essa parada mais design, um conceito de uma galera que não é tão grifinho, mas sim uma situação de agilidade urbana, conforto para colocar suas coisas, ir e voltar para o trabalho com economia. Então tudo isso aqui você vai achar aqui. É isso, filhos. Espero que vocês tenham gostado. Tamo together. Deixa um like, escreve aqui embaixo o que você achou e aguardo o próximo. Quero agradecer a Honda também pelo convite. E é isso aí. Ai, total!